Tô começando a filmagem à noite dentro do carro. Tá, boa noite. Boa noite. Fala, tudo bem? Tudo bem? Aqui, banana. Então, tem banana aí, né, filha? Hoje lá no Ministério Comunidade Batista Manaim tem um projeto culto metanoia. Culto de fogueira. É assim, né? Culto na fogueira? É, culto na fogueira. Jovens, adolescentes, tipo nós. Estou indo buscar minha enteada, mais duas adolescentes que era do mesmo ministério que eu. Elas permanecem, mas estou indo buscar elas para conhecer, né? Até eu, minha primeira experiência. Desculpa chacoalhar muito que nós está dentro do carro, né? Estamos na nave. Estamos na nave? Tá bom? Vou filmar indo buscar elas. Estamos já chegando. Vamos invadir aqui. Nossa. Nossa, eu não enxergo nada com essa lanterna aqui. Vem dar boa noite aqui. Primeira vez no canal, né? Oi. Essa é a Evelyn. Oi. Essa é a Carol. Vamos lá? Buscar agora a Bianca. Ela vai? Vai. Valeu, você vai. Tô tão animada. Acho que tô mais animada que as adolescentes. Não, tô mais animada. Vai lá. A Júlia tá no meio de cinto. Teve que deixar a cadeirinha em casa. E aí lá também eu vou filmar. Pode entrar vocês. Aceita um café? Aceito. Então tá. Eu só gosto de café mesmo. Vamos lá, baixa o tom. Essa é a mãe da irmã, Lília. Ai. Vamos lá, boa noite. Boa noite. Você está responsável pelo café? Ai, como é difícil filmar, mas assim, nós vamos lá. Chegando a Bianca também, que é na rua de baixo, eu ligo pra vocês verem. São jovens, então elas permitem. Vamos ver se a Bianca chegou aqui. A Bia chegou? Julinha, que é você. Pode descer, vocês podem descer também. A Bia chegou? Cuidado, Julinha. Vamos lá ver. Vai lá chamar sua irmã. Cuidado, é a Bia. Minha Bia? É a sua Bia. Devagar, filha. Não, vamos não. Vai lá chamar ela. Fala, vamos, Bia, vamos, Bia. Boa noite. Pode te filmar? Pode te filmar? Pôr no meu canal? Posso? Giovana? Giovana. Ixi, Giovana está muito escura. Essa é a Giovana. É a filha da Cris, né? Também você vai também? Eu vou gravar hoje, tu não vai? É que meu pai não vai. Ah, meu pai não vai? O pai dela é meu líder. E a mãe dela é minha líder de célula. Mas a gente vai. Você já foi alguma vez? Ah, você já viu, já. Depois você entra lá no canal e você vê pelo canal, que eu vou colocar lá no canal hoje. Eu espero que eu consiga colocar hoje esse vídeo. Né? Cadê a Bianca? Minhas crianças, minhas duas crianças e minha outra criança. Vou morar pertinho de vocês viram? Tô contando os meses. Oxi, é de manhãzinha. Ó, tem cafezinho. Quero tomar café com você. Eu trouxe o pão. Gente, eu não vejo a hora sair do aluguel, é pesado. Vou levar o pão e o Nescau. Em casa tem Nescau, aí você tá de brincadeira, né? Em casa suja. Mas vocês é fã de café, eu não gosto de café. Eu também não, odeio café. Quem disse que eu sou fã? É só o Douglas. O meu esposo, ele é apaixonado por café. E se você chegar, tiver um cafezinho, ele quer tomar. Igual aquela garrafa que tá ali. É, ele trouxe uma garrafa de café. Tá, até esqueci. Vem, Bia, vem, Bia, vem, Bia. Tô esperando você. Já fiz 2 minutos de vídeo e você não aparece, Bia. Essa é a Bia. Bia. Vamos. Corta isso. Não viu, eu também não consegui nem ver. Isso deu sorte. Dá oi, Bia. Oi. Essa é a Bia, minha enteada. Vambora. Chegamos agora. Desci do carro. Falei, nossa, nem filmei a gente chegando. Aí deram risada. Sozinha. Júlia. É, mano. Ali deve estar mais claro. As meninas estão com vergonha. Você tá com vergonha do quê? Ah, já apareceu no canal. Ah, grande coisa. É, segura aí, que eu tô até esquecendo aqui. Bianca, Evelyn, Carol, Gabi. Eu vou te mostrar.
Gabizinha, Aqui que dá acesso lá na Gabizinha e Júlia. Aqui dá acesso lá na frente. Tem uns adolescentes aqui que eu vou virar a câmera pra vocês. Aí lá, aqui nesse Já tem uns jovens aqui fora. Aí lá pra Gabizinha. Agora, assim, acho que fica melhor do que invertido. Cadê eu? Boa noite, a paz do Senhor, amém? Amém. Pé, galera. Quero te convidar a jantar, dá uma espreguiçada aí, você tá meio cansado, amém? Amém. Esse é um culto um pouco diferente. Gente, o pessoal que tá aí de pé, se vocês quiserem vir pra cá, ó. Tá pegando? Amém. Glória a Deus. Feche seus olhos, a gente vai orar, entrar na presença do Senhor. Esse é mais um evento do Metanoia, mas acima de ser um evento do Metanoia, é um evento do Reino de Deus. Um evento para que a gente possa se achegar na presença do Senhor, amém? Amém. Pai, muito obrigado por essa noite. Obrigado, Jesus, pela tua presença nesse lugar. Nós te agradecemos, Pai amado, pelas suas misericórdias. Nós te agradecemos pelas nossas vidas, pela vida de cada um jovem e adolescente que está aqui essa noite. Muito obrigado, Pai, pela oportunidade que nós temos de fazer a diferença, Pai, de ser a diferença nesse mundo. Senhor, em nome de Jesus, Pai, nós fazemos o que fazemos e não para que o nosso nome ou o nome da nossa comunidade seja lembrado, mas nós queremos que o Teu nome seja exaltado. Nós pedimos, Pai amado, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor, a partir desse momento, tenha todos os privilégios, tenha toda a adoração, que tudo feito aqui nesse lugar seja para que o Teu nome seja engrandecido, Pai. Nós te agradecemos porque apesar de sermos quem nós somos, das nossas falhas, das nossas limitações, Deus, o Senhor não desiste de nós. O Senhor não abre mão das nossas vidas. O Senhor não abre mão das nossas famílias, Deus. E o Senhor tem levantado jovens e adolescentes como nós, dentro dos nossos lares, para ser a diferença, para trazer a diferença, para ser o canal do Senhor. Pai, no nome de Jesus, que nós possamos sair deste lugar totalmente diferente da maneira que nós entramos, Pai, em nome de Jesus. Pai amado, que o Senhor possa abrir os olhos do nosso coração aqui nessa noite. Deus amado, que haja um transformar na nossa mente, no nosso coração, que essa palavra metanoia, Deus, seja verdade em nós, seja verdade em nós, em nome de Jesus. Amém? Amém. Você pode aplaudir ao Senhor em nome de Jesus. Esses aplausos para a ótimo. Mas eles não querem os aplausos, eles podem fazer melhor para Deus, amém? Amém. Gente, olha, Pra cá. quero convidar você para uma noite diferente. Então, sabe, eu sei que muitos aqui têm problemas. Quem aqui não tem problema? Acho que todo mundo tem problema, todo mundo tem dificuldade. Mas eu queria te desafiar, sabe, a você esquecer um pouquinho, sabe, deixar de lado isso daí e adorar ao Senhor. Amém? Amém. Amém? Amém. Paz, galera! Amém! Aê, ó, primeiro metanoia que eu falo paz, a primeira vez a galera já responde, né, com animação. A gente tem que fazer mais fogueira. Gente, ó, um recado muito importante antes da gente começar. Pais, fiquem de olho nos seus filhos. Hoje nós não temos o Ministério Infantil aqui para ficar de olho neles. E conforme a linha vai queimando, uma hora ela cai, ela cede. E aí se tiver alguma, tanto criança, até pessoa grande, e a linha cair na pessoa vai machucar, né? Vai queimar e tal. Então tomem cuidado, não fiquem tão perto da fogueira. Daqui eu já tô sentindo o quentinho dela. Então mantenham uma distância segura aqui para ninguém se machucar, beleza? Beleza? Amém! Dormiram do nada? Quem tá pronto pra dançar pra Jesus hoje? Amém? Não tão muito, né? Quem tá pronto pra festejar aí pra Jesus, pra gente fazer uma festona pra Ele? Pra gente cantar tão alto, pra gente pular com tanto entusiasmo que a gente vai quase chegar no céu. Amém? Amém. Fique a mente, né? Não vai ser de verdade. E espiritualmente também. Aí tá. Amém, gente? Amém.
Então vamos de Som da Liberdade. Vem pra cá. Senta aqui com ela, aqui, ó. Eu tô aqui, Pai, eu quero falar com você hoje. E Ele nos ouve, porque por causa da humildade dele, o jardim foi reimplantado no nosso coração. E nós podemos ter acesso direto à sala do trono. Isso é fantástico você imaginar que quando você fecha o seu olho e começa a falar com Deus, você pega um elevador e você sobe até o céu e entra na sala daquele que tudo criou, entra na sala do Rei dos Reis, da maior majestade que existe, e ele te recebe. Ele não te recebe, ó meu súdito, você está aqui para falar comigo, me ofereça sacrifício. Não, ele te recebe de braços abertos, e ele começa a te abraçar e falar com você, e falar o quanto ele te ama. Glória a Deus. Então a gente vai cantar agora sobre o fato de nós querermos conhecer Jesus. Quem aqui quer conhecer Jesus em toda a plenitude dele? Glória a Deus. Aleluia. Aleluia, Pai. Glória a Deus. Meu orgulho me tirou do jardim, sua humildade colocou jardim em mim. E se eu vendesse tudo que tenho em troca do amor, eu falharia. Pois o amor não se compra e nem se merece. O amor se ganha, de graça o recebe. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Ele está aqui, aleluia. Ele está aqui. Meu orgulho me tirou do jardim, sua humildade colocou jardim em mim. E se eu vendesse tudo que tenho em troca do amor, eu falharia. Pois o amor não se compra, nem se merece. O amor se ganha, de graça o recebe.
da Fogueira, Comunidade Batista Manaim, Carol, Evelyn e Raquel. Que acabou de falar e esqueci. Gente, foi muito ótimo. Foi ótimo. Foi top, gente. Perfeito, hoje foi ótimo. Deixa os adolescentes falar. Ocasião certa, né? Foi na ocasião certa, né? Esse frio gostoso já é bom, né? Cadê o Eduardo? Deixa eu mostrar o Eduardo. Pode filmar você, Eduardo? A Bianca tá muito escuro. Não tô chegando nada. Eduardo. Vou colocar no canal, tá? Canal? Sério? E aí, você gostou? Gostou, Bia? Gostei. Perguntar pros adolescentes, porque eu sou velho, então deixa os adolescentes responder. Eu gostei. Ó, deixa isso aí. Deixa o like, gente. Se inscreve no canal e ative o sininho pra receber as notificações quando tiver vídeo novo. É isso aí, nossa. Agora legal. A fogueira tá apagando já, né? Já Meu coração finalizou. está cheio. Não, é tudo. Agora escutar, brother. Acabou. Deixa eu se libertar desse dia. Eu vou encerrar aqui e ir pro claro, já volto. Boa noite, passando aqui pra tá encerrando o vlog, agradecer, espero que vocês gostem, me perdoe por ser tão longo, confirmando, me perdoe pelo vídeo estar longo, vou estar encerrando aqui, o Eduardo tá ali, meu esposo, o irmão da igreja, minha enteada, a mocinha aqui, esqueci o nome dela, a Carol e a Evelyn. E a Júlia aqui. Tá brava, Júlia. Estamos tomando um cafezinho para encerrar a noite. Não esqueça de compartilhar, curtir, se inscrever no canal você que não é inscrito. Deus abençoe e até.